Menezes também me aderindo às lives nas redes sociais. Para quem não sabe, são gravações ao vivo que muitas personalidades vêm fazendo durante essa quarentena, seja para fazer shows ou debater alguns temas. No caso de Sara, ela compartilhou essa semana um pouco de exercícios que vem fazendo. Embora competições tenham sido adiadas, os atletas não podem parar. De casa, aqui em Teresina, Sara gravou um pouco dos treinos e também algumas dicas de treino no judô. 6, 7, 8, 9, 10. Agora, ó, vamos fazer tipo contiário. Vamos fazer esse movimento. Vira a mão. Vou fazer devagar, ó. Tá firme, girou. Tá firme, girou. Fechou? Segura. E faz pra dentro. 1, 2, 3, 4. Vamos fazer 25 de um lado, 25 do outro. Nesta semana, ela também participou de um ao vivo com a também medalhista olímpica Kathleen Quadros, que foi bronze em Pequim 2008, sendo a primeira mulher no judô brasileiro a conquistar uma medalha olímpica. Para quem está me assistindo, que é bem jovem, que está iniciando, ter esse sonho e conseguir realizar, porque tem que ser persistente no dia a dia, desde ao levantar, ajeitar a caminha, escovar os dentes, fazer todos os deveres, até ficar grande e fazer as atividades, musculação, entrar outros exercícios. Eu, Kathleen, me tornei a primeira mulher, né, medalhista olímpica em esporte individual. A Sarinha foi a primeira mulher campeã olímpica no judô, né? E assim, e medalha é o que não falta agora, né? Nessa equipe feminina, a gente tem a Maíra Pian, né? Nosso Maíra Silva. Duas medalhas olímpicas, a única, né? E a gente tem a Rafa, nosso campeão olímpica também. Então, são várias atletas, enfim, né? Com título mundial, com título em Olimpíada. Então, tem uma geração muito forte. Minha medalha tá velhinha, gente. Vou virar, hein? Opa! Nem parece ser de primeiro lugar. Ela precisa dar uma limpeza, ela tá velha. É a própria, gente. Vou mostrar a minha também, Tarine. A minha, eu particularmente, acho ela linda, linda, linda. Pequim, com a minha pedra de isso. Chineses capricharam. Essa live foi promovida pela Confederação Brasileira de Judô junto com o Sojipa, que é o clube de Kathleen e de muitos outros atletas da seleção brasileira. Elas puderam fazer um desafio de treinamento no judô. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.